Então você acha que dá para ser feminista e cristã ao mesmo tempo? Achou errado, otária. Brincadeira, vamos lá. Seguinte, galera. Desculpa aí o barulho, mas fazer o quê? Hoje eu tô na praia, ó, só pra vocês darem uma olhada aí. Bem legal, tá? Mudar a paisagem aí pra vocês. E hoje também é o teste supremo aí do microfone. Se tá ventando bastante, então se o áudio ficar bagunçado, foi mal. Vamos lá então, voltando aqui à história. Seguinte, tava assistindo um vídeo do canal Tese 11, é um canal bem legal, vou deixar recomendado aí pra vocês assistirem, que é um canal de esquerda, né, progressista. Opa, ó, um parceiro ali, pedalando. E lá ele fez um... E aí, beleza? Lá fez um vídeo falando de feminismo cristão, beleza? E lá ela dá alguns exemplos, eu vou deixar linkado aí, vocês assistem, tá? Vocês veem se vocês concordam ou não. Bom, do ponto de vista que eu vou passar, que é o ponto de vista cristão mais raiz, tá? Nesse cristianismo das igrejas hoje, é o cristianismo que está no Novo Testamento, isso é impossível, tá? É impossível você ser feminista e ser cristão ao mesmo tempo. Porque existe uma coisinha lá, um dogma bem pequenininho, que impede isso, que é a submissão feminina ao homem. Isso é fato, tá? É dogma, foi o apóstolo que falou e já era, perdeu o Playboy. Isso é bem claro, tá? Eu vou deixar o link aí, tal. Então, seguindo isso, não dá pra ser, tá? E fora os outros pontos, né, que o feminismo levanta, que isso se torna inviável, incoerente. E aí, senhora, mas você é contra o feminismo, então? Você é cristão? Não, eu não sou contra o feminismo. Na verdade, eu acho que o feminismo é, sim, muito importante. Tá? Muitas das injustiças que ocorriam e ainda ocorrem com as mulheres, o movimento feminista acabou e diminuiu muito, consideravelmente. Então é sim um movimento muito importante. Mas, cara, tem coisa lá que não dá pra um cristão defender não, cara. Tá ligado? Por exemplo, a pauta do aborto. É... A mulher ser igualada ao homem. Isso aí não dá, tá? Aí você pensa assim, nossa, senhor, mas você tá sendo muito escroto falando isso. Cara, aí tá que tá o dogma, tá? Mas existe a outra parte do texto que às vezes a pessoa esquece. Beleza? Porque diz que a mulher tem que ser submissa ao homem. Mas também diz que o homem tem que tratar a mulher do mesmo jeito que Cristo tratou a igreja dele. Então aí você vai ver que o homem deveria tratar a mulher da mesma forma que Cristo tratou a igreja. Como eu já disse, eu estou sendo redundante, mas eu quero bater nessa tecla, porque essa parte o homem esquece, tá? Que não é tipo, ah, a mulher vai ter que obedecer tudo que o homem fala e tem que fazer. Não, cara, não é assim que funciona, tá ligado? O marido tem que ser tão justo quanto Cristo foi justo, entendeu? Então é aquela via de mão dupla. A mulher entrega a submissão e o homem entrega a justiça, tá? O que, do meu ponto de vista, não está errado. É lógico que você tem todo o direito de discordar de mim, discordar da Bíblia, mas infelizmente isso é dogma, cara. Sinto muito, é dogma. E se você que é cristão, quer ser cristão, você tem que seguir, ponto, acabou. Tá? Dogma, você não concorda ou discorda. Você aceita ou não aceita. E ponto. E se você não aceitar o dogma, sinto muito, né? Aí é outra história. Não seja cristão. Beleza, galera? E é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Chegando aqui no meu trampo, ó, pra vocês verem a praia de novo. Dá uma olhada aí. Ali, ó. Centro. Valeu. Até a próxima aí. Fui.